comandeu, mas... Não comandei. Menino. Agora se faz uma. Opa. Sulo. E já vou levar lá, onde vai? Três assuntos. Vou comandar. Vou comandar, vou comandar. E cá não é possível. Não é possível. Allora, prima di come comanda, no? Vediamo tutte lui, tutte lui. Non tutte, sì. Tu sabes lo que quiero, me dices que no.